25, 30 metros da baliza de Marco Tábuas. Zóvich para Mantorras, o remate, fortíssimo golo! Que grande golo! Mantorras! Um hat-trick fabuloso! Que grande golo! 24 minutos! Mantorras! Um golo de levantar os estádios, Emanuel! Eu diria que este é um golo a Eusébio! É um golo fabuloso do Mantorras! Um tiro fortíssimo, o Marco Tábuas apenas conseguiu ver a bola passar e com muita, muita velocidade. É, e teve de olhar depressa para conseguir acompanhá-la. Reveja, um tiro e a bola a entrar junto à barra da baliza de Marco Tábuas. Um grande golo. Marco Tábuas também confiou num golpe de vista, mas tenho dúvidas que lá conseguisse chegar. Não, era impossível. Eu estava exatamente na trajetória da bola e ela trazia fogo. O Marco Tábuas, visto aqui por este ângulo, deixa a ideia de que podia ter levantado.